Tempinho aqui, ó, tá? De chuva, tá? Tá bom demais, glória a Deus. Bom dia, meu povo abençoado. Com essa imagem maravilhosa aí, ó. Como é que tá o tempinho aqui na nossa rocinha? Nossa rocinha tão querida. Tá bom demais, viu? Hoje vai ser um dia maravilhoso. Vamos plantar. E vai ser uma bênção. Ó, gente, o marido tá lá preparando nosso canteiro. Hoje nós não trouxemos as mudinhas de pimentão, não, mas nós vamos plantar pimentão ali, ó. Tá lá em casa, a gente esqueceu. Mas ele tá preparando aí. Ó, como é que ficou bom. Pimenta já tem aí já. Nós vamos trazer os pimentão, né, amor? Bom dia, gente. A paz do Senhor Jesus a todos. Todo mundo bem, né? Estamos aqui preparando aqui nosso cantinho aqui para a gente plantar aqui. Tá ficando bonito, não tá, gente? Plantar Ó. pimentão, maxixe, né, mano? É. Ficou muito bom. Aquele esterco de galinha que a gente juntou, né? Uhum. A gente deixou ele curtir aqui. E aí tirou alguma parte dele e colocou no pé das plantas. E aí a gente espalhou o restante que sobrou aqui. A gente misturou o esterco de galinha, né, com serragem e moinha de carvão, né? Uhum. Dá um excelente esterco para a planta, para a horta. É. Aí aqui a gente aproveita de tudo, né, amor? É, viu? Ficou bom, viu? Essa terra, olha como é que tá a terra boa. Tá molinha lá, amor, mexendo lá pra vocês verem, ó. Bem adubado, agora é só vir plantando. É, verdade. Hoje nós vamos plantar milho de novo, né? Porque o tempinho tá pedindo isso, né, amor? Nós já cuidamos lá do galinheiro. Tá tudo ok lá. As galinhas. Agora é plantar. Dá um pouco de trabalho, mas é satisfatório, né? A gente colhe. E a paz que tem aqui esse lugar também é uma bênção. Olha o tanto de pimenta que tem lá, perto dele. Deixar aqui já preparado para plantar. É, semana que vem nós vamos trazer os pimentão. Tá lá em casa, eu fiz as mudinhas. As botas fica tudo assim, ó, a minha. Daqui a pouco tá pior. Bora plantar, né, amor? Agora é hora de plantar. Bora lá. As galhas aqui, tá? Maracujá, elas vão cair. A gente tá jogando elas aqui pra cima pra elas nascer mais ir pra cima. É. Uhum.
Bora plantar, meu povo. Olha que milho bonito. Acabamos de plantar essa parte aqui, gente, ó. Eu tô com dois chapéus, vocês estão vendo? Plantamos essa parte todinha aqui embaixo, ó. Tá vendo? Vou tá aqui, ó. Tava limpando a botina dele. Mas plantamos aqui embaixo. Nessa partinha aqui nós plantamos quiabo, ó. Aqui nós plantamos é milho. Esse milho, né? E agora nós estamos indo ali ajeitar o almoço. Vamos lá. Pra gente voltar e plantar lá em cima também. Nós estamos vendo, né? O que nós vamos fazer. Porque hoje nós temos que ir embora. Nós estamos aqui já tem 3 dias já. Elisa foi embora ontem, mas Pedro tá só eu e Mo. Eu esqueci até de falar com vocês que eles foram embora. Aí tá nós aqui plantando. E é isso, né? Vamos ali almoçar agora pra recuperar as forças, porque eu mesmo já tô bem cansada, viu? Tira o chapéu. Ficar só com isso aqui, meu chapéuzinho. Ó. O cabelo tem que amarrar todinho aqui, né? Que senão soa demais. Mas tá bom, agora vamos embora lá. E por agora é só. Nós estamos indo almoçar e aí Mo resolveu olhar aí a banana se tá boa. O pé já tá todo caído quase, ó. Essa banana aí é banana maçã, né, Mo? É. Colocou esse saco aqui para os bichos não comer, né? Uhum. Caixinha aqui, tá? Deixa eu ver. Será que não tá boa? Tá boa, menino. Quer dizer, eu não sei, né? Olha como é que tá bonita essas bananas, gente. Acho que não tá boa, não. Só que o pior é que o pé tá caindo. Tem que explorar ele aqui. É. Tá bonito, viu? Paramos para olhar antes de almoçar. Esses fazendeiros. Ah, tem uma coisa que eu não mostrei vocês, gente. Vou mostrar, né, amor? Olha para vocês verem que linda. Aqui é meu pé de pera. Olha as florzinhas. Deu flor, tá dando frutinha aí, tá vendo? Deus abençoe que escapa, né? É a primeira vez que tá dando. Que benção. Ai, tá aquele pé de banana roxa lá também, ó. Tá dando, tá vendo? É isso. Agora bora almoçar. Eu já tô varada de fome. Achei que tô fraca, gente. Mas eu paro pra ficar contemplando e olhando. Olha que lindo. Coisa linda do Senhor.
Ei, meu povo, já estamos aqui, ó, colhendo acerola. Trouxemos essa bacia aí, ó. Não sei se vai conseguir colocar esse tanto, né? Nossa fé tá grande, tá? Não tem muito, não, mas é melhor colher na bacia que vai jogando dentro. Tem um tanto caída no chão, nós já pegamos, já jogamos pras galinhas, ó. Lá no outro pé de baixo também tem bastante. E eles estão todos floridos. Olha pra vocês verem que coisa mais linda, ó. Tá vendo? Bora colher a acerola, né? A gente levar. Eu coloquei um cado lá no congelador. Tá congelada lá desde anteontem. Pra gente poder levar. Aí chegar lá em casa, eu coloco no congelador de novo. E é assim, né? Tá quase acabando aqui. Nossa estadia, daqui a pouco nós vamos embora. Mas é assim mesmo. Sempre assim. Muito trabalho. E bênção de Deus. Olha que linda essas acerolas que tá, ó. Ela dessa vez tá grande, ó, tá vendo? Esse lado aqui tá rachado, mas ela tá bonita, ó. Muito bom. Bora colher, né? Essas daqui estão grandes, olha. Essas daqui estão brancas. Vai lá embaixo. Se a gente pudesse pegar essas roxinhas aqui. Ó, essa tá branca, igual a de baixo. Eu acho que dá só é coisa porque a terra lá é mais dura, né? Então, com banquinho. Preciso deixar as coisas assim. Agora é só a acerola, gente. Bora embora, né? Mas eu quero agradecer você que está aqui conosco até agora. Deus abençoe sua vida, tá bom? Uma semana de vitória abençoada aí para vocês. Deus abençoe sua vida, sua casa. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Né, amor? E aí, gente. Forte abraço a todos. Fiquem na paz. Semana de bênção e a todos, tá bom? Tchau, tchau. Tchau, gente.